Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, aqui no condomínio Capão Ilhas Resort, gente, um condomínio consagradíssimo. Comecei o vídeo aqui na sala do imóvel, tá? Hoje tem um pouco de vento, mas eu vou te mostrar a fachada dessa casa maravilhosa. São 4 suítes, 310 metros de casa, totalmente térrea. Aqui toda a parte, vamos dizer assim, social, totalmente integrada. Sala de estar, sala de jantar, sala de jogos. Nós temos uma cristaleira, ilha lá no fundo, piscina, vista para o lago, totalmente integrada. Quero que você venha comigo conhecer essa casa dos sonhos que eu preparei especialmente para você hoje. Olha só. Aqui, eu tô atrás da porta, tá? A gente é a porta de entrada. E eu quero te mostrar algo em especial. Pouquíssimas casas hoje têm uma garagem fechada para dois carros. Olha que interessante, uma garagem fechada num condomínio para dois carros. Você que ama o seu carro, que é colecionador de carro, talvez, assim, que nem eu tenho um carro de colecionador, pode guardar seu carro aqui tranquilamente. Garagem fechada, linda. No final do vídeo eu vou te mostrar a fachada do imóvel, mas agora eu quero que você venha comigo. Vamos fazer um tour por essa casa linda, maravilhosa. Aqui então, sala de estar, pé direito alto, lareira a lenha, gente, ó, lustre no canto. Tudo isso aqui é vidro e abre, fica maravilhoso aqui. Deixa eu fazer aqui, ó, algo para você ter uma ideia, tá? Vamos ver se abre aqui. Não tá abrindo, ela é com controle, tá, gente? Essas cortinas, ela tem também a Alexa em toda ela. E olha um detalhe aqui, gente, ó, todas as tomadas são keypad, tá? São com toque aqui, gente, tá? Maravilhoso isso aqui também. Porcelanato polido, um por um, junta seca, lindo porcelanato, ó. Olha as decorações, gente. Vai ficar tudo na casa conforme você vai ver no vídeo. Não precisa trazer nada, apenas traga seu desejo e a sua vontade de morar na praia mais charmosa do Rio Grande do Sul. Olha que lindo esse pé direito, gente. Maravilhoso, né? Olha só, aqui nós temos um espelhão gigante, gente. Vem cá, eu quero te mostrar esse lavabo lindo, gente. Olha só. Lindo, maravilhoso. São Gabriel preto escovado. Aqui, gente, tem, tá, gente, um porcelanato que imita um mármore rajado. Que lindo, ó. Maravilhoso isso aqui. Esse é o lavabo das suas visitas. Aqui a gente já tem duas venacs prontinhas para você deixar a sua bebida gelada aqui. Aqui nós temos uma mesa de carteado, gente, ó. E tem até a gavetinha aqui para você esconder a carta. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, ó. Tô brincando, né? Ó, não é para esconder, é para você guardar. Ah, para você botar o copo. Olha que legal isso aqui, gente. Lindo, maravilhoso isso aqui. Aqui um painel, gente, ó, com LED. Com duas arandelas em LED. Ali a gente acessa a parte privativa. As quatro suítes estão lá. São duas americanas. Eu já vou te mostrar. Só te mostrar essa área social aqui. Ó, aqui uma cristaleira, gente. Olha que legal essa cristaleira aqui. Com LED. Linda. Maravilhosa. Olha as tomadas, gente. Ó. Lindíssima. Última geração. Essa parte, então, nós vimos a sala de estar, o lavabo. Vamos dizer assim, a salinha de jogos. Dá para botar uma mesa de bilhar, se você quiser aqui também. Tem espaço. Agora aqui a sala de jantar. Uma mesa para 10 lugares. Linda, maravilhosa. Olha aqui um lustre com quatro argolas estilo infinito. Estilo aliança, né? Aqui uma cozinha, gente, muito linda, tá? Nós temos aqui a torre quente, o forno, o micro desse lado. O refrigerador atrás. A pia, já vou lá te mostrar, essa ilha maravilhosa aqui. E olha só esse detalhe aqui, gente, ó. Esse aéreo de metalon com MDF, tá na moda, é lindo isso aí. Aqui a gente tem então a churrasqueira padrão FIFA, gente, ó. Aqui nós temos a grelha, a chapa, né? Aqui os espetos, só apertar um botãozinho, sai girando. E aqui nós temos mais uma boca a gás, uma chapinha para você fazer o charque que sobra do churrasco de domingo no meio-dia. Aqui um fogão cooktop já com o exaustor instaladinho aqui. Aqui a gente já tem acesso a essa ilha, tá, gente? Com muito espaço para você guardar coisa, ó. Muito espaço. Você que gosta de fazer comida, tem muito espaço aqui na ilha. Tem mais esses armários todos aqui. E essa torneira, gente, olha que linda.
Caraca, linda, hein? Torneira com LED, ó. Tô brincando, não tem LED. Lindo, maravilhoso. Uma hora eu vou cantar pra vocês e vocês vão ver qual que é. Perigo mudar de profissão. Espaçosa, uma máquina de lave seca, armários aqui. Toda essa parte de balcão de granito, acesso ao pátio aqui, mais esse armário aqui, gente, ó. Uma área de serviço grande. A casa toda muito espaçosa, muito grande, né, gente? Maravilhosa. Antes de ir para os dormitórios, deixa eu te mostrar os fundos da casa. A parte aqui onde você vai tomar seu banho de piscina. Maravilhoso, olha. Tudo isso aqui é PVC, tá, gente? A abertura de PVC, ela abre aqui até a ponta. Fica maravilhoso aqui o ambiente. Aqui nós temos uma piscina em concreto com um deck molhado, tá, gente? Ela tem hidromassagem e tem luzes também. Uma vista para o lago, não é um grande lago, mas é um laguinho. Você que gosta de pescar uns lambari, então já tem aqui esse laguinho maravilhoso que corta tudo aqui, gente, ó, lindo demais. E o detalhe dessa casa é que ela é virada para o sol poente, os fundos dela, né? Ela é frente leste, frente mar e o sol poente. Então você sempre vai ter o sol praticamente aqui, vizinho definido para o norte, ali já tem um sobrado, estão terminando ali. Esse é o condomínio Capão Ilhas Resort, gente, lado oeste, tá? Nós estamos no lado oeste. Olha que legal aquela pontezinha ali, gente, ó. Bastante vento aqui, você vai fazer muita selfie ali, meu cara. Muita selfie. Aliás, o terreno tem 16x35. 16x35. Um excelente terreno, grande terreno. E agora deixa eu te mostrar a parte maravilhosa, então, da suítes. São 4 suítes, sendo 2 americanas. Bastante vento hoje aqui. Menos mal que não tá chovendo. Aliás, toda semana tá chovendo uns 4 dias. 2 dias de vento e 1 de sol. Vamos conhecer agora. Olha que lindo, gente, esse ambiente. Vamos conhecer as suítes maravilhosas dessa casa aqui. Então, eu acabei de entrar aqui. Olha só que legal, gente. Aqui é a primeira suíte. 2 camas de solteiro, então, aqui. Janela para o norte, automatizada, tá, gente? Cabeceira MDF, guarda-roupa, 2 portas instalado. Espera para split já está aqui. Televisor também já está aqui. Aqui a gente acessa o banheiro americano, tá? Aqui é esse banheiro que serve para 2 dormitórios. Ó, aqui o segundo. Olha só. O preço dessa casa, gente, eu vou deixar sob consulta. Eu quero ver se vocês acertam. Se vocês acertar o preço dessa casa, vocês vão ganhar um presente meu. Vocês vão ganhar um like e um coraçãozinho, assim, um coraçãozinho. Ó, cama de casal aqui, também abertura norte. Olha, tem um LED ali que eu não achei, ó. Tá vendo aqui? Não, não é LED. Já ia procurar esse botão aí. As aberturas, elas são automatizadas com um botão na parede. Então não tem perigo se você perde o controle. Fica tranquilo que você não vai perder. Guarda-roupa, 2 portas, tudo espelhado. Acessamos então a segunda suíte. Antes de ir para a terceira e a master, deixa eu só te mostrar. Aqui tem um detalhe bem lindo, tá vendo, gente? Aqui na entrada do corredor dos dormitórios. Eu vou chamar de rouparia, vamos dizer assim, né? Um armário grande. Aqui tem um nicho com LED, esse eu achei o botãozinho. Ó, mais armários aqui. Legal, né? Você guarda cobertor, lençol, travesseiro aqui para os seus hóspedes, para os seus convidados. Agora vamos conhecer as 2 últimas suítes. Essa aqui é linda, espera aí que eu já vou te mostrar. Ó, então seja bem-vindo à sua suíte aqui em Capão da Canoa. Mais uma cama de casal, um espelhão teto-chão maravilhoso. Televisor pronto aqui. Aqui a gente já tem um guarda-roupa, 2 portas, prontinho para você. E atrás de mim, o banheiro, quero te mostrar. Olha só, gente, que lindo esse banheiro. Nenhum banheiro é igual ou parecido com o outro, né? Isso aqui é uma pedra acetinada, que imita um mármore, box de vidro, chuveiro a gás, prontinho. Isso aqui é um cinza corumbá. Torneira monocomando, linda, maravilhosa. Agora, deixa eu te mostrar a suíte principal. Então, seja muito bem-vinda à sua suíte master aqui na praia de Capão da Canoa. Olha só que legal, gente. Até aqui já tem um corredor, um hall de entrada maravilhoso, decorado aqui com armários aqui embaixo. Fica uma, são sapateiras. Espelhão gigante. Quem sabe o nome disso aqui, gente, ó. Tem um nome exato para isso aqui, para esse detalhe aqui. Inclusive isso aqui, ó, ele é, parece um isopor. Tem um detalhe, tem um nome certo. Quem souber me dizer, agradeço. Ó, então aqui é a cama de casal.
TV já tá ali. Ali nós temos uma porta-janela que acessa o pátio. Olha que legal, gente, ó. Esses abajur suspensos em cima dos criados aqui. Deixa eu abrir isso aqui pra você. Onde é que tá aqui o botãozinho? Do outro lado aqui. Deve tá aqui. Gente, casa pronta, mobiliada, decorada, prontinha pra você usar no verão já. E deixa eu te falar algo em especial, tá, gente? O proprietário, ele estuda receber imóvel de menor valor. E ele, quando vai abrindo aí, eu vou falar. E ele parcela pra você, meu cara. Exatamente. Se você não tem todo o valor, não deixe de fazer proposta, porque ele parcela pra você. Diego, cadê o banheiro? O banheiro tá aqui, já vou te mostrar. É lindo. Olha só que lindo, gente, ó. Piscina, o lago abrindo lá. Maravilhoso, né? Então vem cá, vamos abrir aqui, ó. Olha que legal, gente. Um camarim pra você, minha querida amiga, se produzir até com LED aqui, gente. Olha só, vamos ver isso aqui. Aperta o botãozinho aqui. Aperta de novo. Olha que legal, né, gente? Maravilhoso, ó. Aqui tem mais gavetas pra você guardar suas coisas. Olha o puxador, que lindo. Maravilhoso isso aqui. Então tem essa ilha no meio aqui pra você se produzir. Deixa eu ver uma coisa. Ah, aqui tem, ó, as gavetas, armários de muito bom gosto. Vamos abrir um aqui para você ver. Ó, cabideiro, bastante espaço. Inclusive ali você já enxerga o lago se quiser. Então essa aqui é a parte do seu camarim, seu estúdio de produção, vamos dizer assim. E aqui é a parte, então, de banho, gente. Ó, olha só, um box maravilhoso, dois chuveiros do casal. Com nicho, aqui a gente tem duas cubas, a cuba do casal, olha que legal com LED aqui, gente, maravilhoso, gente, casa incrível. Quem gosta, quem curte casa térrea, grande, alto padrão, tem que vir conhecer essa casa aqui, hein? Proprietário muito bom de negócio. E deixa eu te falar, gente, o condomínio aqui, ele tem piscina térmica, academia, salão de festa, sala de jogo, tem um mercado que vende carne para você fazer churrasco inverno e verão, meu cara. E está localizado no centro, praticamente, de Capão da Canoa. Olha que linda vista, gente. Essa aqui é a sua casa, esse é o seu terreno. Sobrou mais esse pátiozinho aqui, lindo, maravilhoso. E quero te agradecer desde já por ter visto o vídeo até o final. Muito obrigado, aguardo seu contato, link na descrição. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Até mais.